teu olhar que me faz lembrar quando o nosso mundo era perfeito. Eis ao teu sabor, esse teu calor e ao teu sorriso sem defeito. No meu pensamento, os nossos momentos em que o mundo podia parar. Tu eras assim, o melhor de mim. Eras a razão de eu respirar. Mas tu já não estás mais aqui. Diz-me o que é que eu faço sem ti. Como é que eu te posso esquecer? Se a razão de eu viver eras tu, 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 oh, oh. Tu, tu, oh. Sou uma canção que perdeu a melodia. Tento não ouvir o que o coração me diz. Mas a nossa história não teve um final feliz. O nosso guião era de um filme em 3D. Mas agora sou um drama preto e branco. Não penso no futuro, agarro-me ao passado. Dava tudo para voltar a ter-te a meu lado. Mas tu já não estás mais aqui. Diz-me o que é que eu faço sem ti. Como é que eu te posso esquecer? Se a razão de eu viver eras tu, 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 oh. Cada vez que te toquei, faço replay, faço replay. Cada vez que te menti, eu culpo-me a mim, culpo-me a mim. E agora que não estás mais aqui, é dezembro sem fim, dezembro sem fim. Mas tu já não estás mais aqui. Diz-me o que é que eu faço sem ti. Como é que eu te posso esquecer? Se a razão de eu viver és o que eu faço, o que é que eu faço? És o que eu faço. Habituada a isto também, não é? Bom dia, podes falar para o teu microfone. Bom dia, bem-vindos. Parabéns antes ao teu trabalho. Este é o número 1, é o álbum de estreia do David Carreira e não é que já está no primeiro lugar do Top Nacional. Pois é. Bom, David, é um prazer receber-te aqui na Praça da Alegria. Sexta-feira tive cá o teu pai e pronto, pois, e qualquer dia está aqui o teu irmão novamente. Amanhã vem o Miquel e... Olha, e elas agradecem, elas e eles, porque oh, os vossos fãs não param de crescer. Olha, de certa forma, este título, o número 1, foi auspicioso, porque passou praticamente de forma direta para o número 1 do Top Nacional. Pois, eu a razão do nome do álbum ser o 1 é porque era o primeiro álbum para ti. E pronto, acabou por chegar no primeiro lugar logo na primeira semana e é bom, contente, não é? Estou muito contente. Olha, quando é que tu descobriste que querias cantar? Que sabias e que querias cantar? Eu descobri que queria cantar durante os morangos. Eu nunca pensei que iria ser jogador de futebol, nunca pensei que iria ser cantor, sempre pensei que ia ser jogador de futebol. Sim, porque é que falas no futebol? Porque era outra paixão, sim, não é? Sim, sim. E durante os morangos tive que cantar, representar e dançar e pronto. A tua personagem, de certa forma, tinha que fazer isso tudo, não é? Porque estavas numa escola de artes.
uma sequência e descobriste, eu vou fazer isto. Sim, sim. Eu comecei a fazer o álbum numa brincadeira em casa, fazer músicas, e depois quando... Já ouvias o teu pai e o teu irmão, achas que... Nunca sentiste essa pressão? Isto é uma pergunta certamente que já te fizeram e vão continuar a fazer. Sentiste em casa essa pressão para seres cantor, para estares de certa forma ligado à música também? O meu pai só me obrigou a gravar um CD e... Foi uma vontade minha, foi por vontade minha própria e apoia-me, que ele também apoia-me imenso, os meus pais e portanto foi mais por causa dos morangos, entre aspas, que fiz este álbum do que por causa da família. E de qualquer forma, pedes conselhos ao teu pai? Claro que sim, claro que sim. O que é que ele te disse em relação a este trabalho? Ele disse para eu me divertir, sobretudo, porque eu acho que quando fazes alguma coisa e que te divertes a fazer, o resultado final é sempre muito melhor. E nota-se que o David está a divertir-se com aquilo que faz e que vocês também se divertem a ouvi-lo. Já vamos conversar mais um bocadinho daqui a pouco, até porque o David vai continuar connosco, vai cantar mais um tema. Ainda vamos ter a oportunidade de conhecer também quem te acompanha, mas para já vamos dar um mergulho até à piscina da Granja, onde está Jorge Gabriel, exatamente a fazer o quê? A nadar? Yo! Este programa é patrocinado por TMN. Até já! Falamos um bocadinho mais sobre este disco, o teu primeiro disco, e que se chama Número 1, para quem ainda não tenha visto aí. É um estilo com que te identificas, não é? É sim, um sim, pop, sim. R&B. Tem vários... Olha, já estamos a ouvir um bocadinho. Não, só ouvimos um bocadinho, já vamos ver o resto. Não, tem vários estilos. Tem uma onda mais romântica, outra mais R&B, mais eletro. É um bocado aquilo que eu gosto de fazer e... E aquilo que gostas de ouvir, não é? Sim, e que gostas de ouvir. Tem conta com algumas participações, não sei se queres falar disso também. Sim, sim. Fiz um dueto com os Flor de Zezoso, com os Mundo Secreto, com artistas internacionais, artistas franceses. E pronto, acho e que é isso. E assinas grande parte das letras? Algumas só tuas, outras com o Paulo Martins? Sim, sim. O Paulo deve estar em Miami agora a trabalhar com o Miquel. Que bom. Vida difícil. Está muito difícil. Quer dizer que o teu irmão também está prestes a lançar um novo trabalho e é por isso que dizem as fãs, ele anda desaparecido, mas ele vai voltar. Ele vai voltar. Vai voltar com um grande disco. Já ouvi qualquer coisa, sim. Eu até lhe disse assim, pá, se quiseres eu faço um dueto contigo, que é ele. Não. Não há cá mistura. Bom, mas é algo que já pensaste? Um dueto com o teu irmão? Pode ser uma ideia. Qualquer dia trio. A trio? É o trio. Isto que a tua irmã ainda está a ter aulas de canto e ainda não lançou nenhum disco, não é? Sim, mas a Sara canta muito bem. Acho eu acho que ela canta também muito bem. Também és um bocadinho suspeito só. Sim, só um bocadinho suspeito. Não, mas... Vamos então ouvir-te? Olha, gostávamos antes de mais que apresentasses também quem te acompanha já agora, se faz favor. Temos aqui o André. André, a seguir na bateria. Depois batemos palmas a todos. O jogador da bateria, o Pepe. Sim. Sim, nota-se o cabelo. Temos aqui o Kuman. Ok. Temos aqui o paizinho da banda. Que é o Nuno, mas que outros chamam Bruno também. Sim. Bruno, porque uma vez numa televisão enganei-me. Sim, chamaste-me Bruno. Em vez de dizer Nuno, disse Bruno. Então pronto, fica com o Bruno para a eternidade. Bruno. E temos aqui o Walter. Sim, senhor. Está apresentada a banda, só falta mesmo ouvir o tema. Cadeira! Música! Ana David! Vejo o fogo no teu olhar, dar, sem parar. Noite está a começar.
hoje nada nos vai parar. Esta noite tudo pode acontecer. Esta noite tudo pode acontecer. Mas hoje vejam só quem é que fomos encontrar na Terra dos Sonhos. Nada mais, nada menos do que, repitam lá comigo, David Carreira! Nesse teu olhar, só tens de ser tudo o que tu és. E tu vais ver, vais ter um mundo a teus pés. Um mundo a teus pés. Que eu sou, há um sonho de criança que se realizou. Nem sabes o que estou a chegar onde estou. Tive que quebrar mil barreiras antes de gravar este som. Go! Faz-te a estrada, só tu tens o feeling. E a vontade é mais real do que a Kate e o William. Não tens que o feeling da tua vida seja preto e branco. Segue o trilho das metas mais exuberantes. Pega nos maus momentos e põe de lado. O futuro não dá presentes a quem vive no passado. É esse o meu segredo mais bem guardado. Ninguém acreditava antes de não ter acreditado. Yeah. Tudo o que quiseres tu podes ter. Vai ao longe, ninguém diria que ia estar no palco. Já hoje ouves gritar o nome e os
os claros são aos montes, aplausos que só ouvi a soar dos teus sonhos. Mas a nova estrada também traz a dor, a chave mais dourada é mostrares amor. Não entres de cabeça baixa porque isso é erro certo, joga com a garra do CR7. Sinto mesmo sem fugir à regra. Tu sabes, tens um brinco que é motivo de inveja. Muitos vão te querer ver cativo na cela, mas não dá para apagar o que está escrito nas estrelas. Tudo o que quiseres tu podes ter. A vida é para viver. Não tenhas medo de lutar. Mantém a chama viva nesse teu olhar. Ter o mundo a teus pés. O mundo a teus pés. Acredito, mano. Tu és capaz. Se teu olhar, não tenhas medo de lutar. Mantém a chama viva nesse teu olhar. Só tens de ser tudo o que tu és. E vais ver, vais ter um mundo a teus pés. Um mundo a teus pés. Teus pés. Carreira. Porque estás na terra dos sonhos, alguma coisa pode acontecer inesperada. Agora é só uma conversa, é só uma entrevista. Como estás, David? Como estás? Olá, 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 David, olá. Mais tudo uma bem? Vez. Oi. Vá. Beijinhos à branca, não, à branca de neve. Mas o que novamente. Tu, através desse microfone, consegues falar? Alô. Ah, consegues. Eu David, sei. Muito obrigado. Veio muita gente de propósito à terra dos sonhos aquilo. Para obrigado. Te ver. Podes acenar a toda a gente. O vosso obrigado. Gritinho é agora o gritinho. Agora, agora, David! David, já disco de platina? Já, sim. Já conseguiste estar no top de vendas? Epá, é muito bom. Eu tenho-me divertido imenso. Tenho curtido imenso e ainda ontem estive a jogar futebol contigo. É verdade, é verdade. Uma ação de solidariedade, sim. E tem sido muito divertido andar por aí, por Portugal e agora os concertos a começar. É muito bom, é muito tens engraçado. Tens feito promoção também junto de várias rádios locais, não é? Do teu, sim, do teu sim, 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 sim. Temos Mega Hits, rádios locais também, rádios nacionais e tem sido muito bom, sabes? A música é completamente diferente da representação e algo que estou a gostar imenso. Estou a gostar imenso. Tu não achas que a representação e também a tua experiência como modelo também te ajudaram a desinibir um bocadinho do sim. Daquele David pequenino? O David cresceu, não é? O David agora já vai propriamente um bebê. Não só em altura, mas no teu trabalho. Obrigadíssimo, obrigado. Mas ajudou-te, tal como o Jorge hoje. Dizia. Obrigada. Não é hoje. Obrigada. Não é hoje. Sim. Não é hoje. Hoje estás diferente. Claro, eu sei hoje que era isso que querias dizer. David. Olha, mas tudo isso te ajudou, porque são carreiras que se complementam. O teu trabalho como ator, como modelo e agora na música, depois tu em palco consegues usar um bocadinho de cada um. Sim, é? E é muito engraçado. É muito engraçado e tem sido muito bom poder... Com um CD conseguires fazer muita coisa, preparar os concertos, na minha área, no meu estilo musical, os remix. Uhum. E é muito divertido poder trabalhar com outros artistas em remix e preparar os concertos. É muito bom e divertido. É diferente, não é? É pelo menos diferente. Yeah. Este Natal vai ser diferente ou vai ser como é habitual na família? Família. É família? Yeah. Quem é que cozinha na noite de Natal? Eu. Sempre eu. Tu. E tu queres que eu acredite e alguma nisso? Vez o teu pai deixava? Não, eu não sei cozinhar. Cozinhar, mas o teu pai sabe, não sabe? O meu pai cozinha muito bem, muito bem. E é menino para estar na cozinha na noite de Natal, na noite consoada? Sim, normalmente na noite de Natal é mais a minha avó. Sim. Mas o meu pai dá uma mãozinha, de certeza. Já recebeste a tua prenda de Natal este ano? Não. Não? E que prenda é que tu gostavas de receber? Não abuses. Uma só, ok? Eu ia dizer uma namorada, mas pronto.
olha, eu acho que há muitas candidatas. Tudo a fazer fila. Onde é que é a fila? O que tu foste dizer, olha, olha. Acreditas no Pai Natal? Por acaso, sim. Sim? Sim. Já escreveste a carta ao Pai Natal? Já. Há muito tempo, mas já escrevi quando era mais miúdo. Sim, escreveste a carta ao Pai Natal. Portanto, a tua irmã mais nova ainda escreve. Yeah. Escreve? A Sara, sim. A Sara tem 12. Acho que ainda acredita no Pai Natal. Achas? Tu não acreditas? Quem é que não acredita? Sabes o que é que eu fazia quando... Epá, eu não posso dizer isso. Vá, por algo completamente... Anda lá. Aproveitamos e vamos aqui para o barco. Anda lá, ajuda-me lá. Pá, diz. O que é que tu vais fazer? Diz. Ah, eu acho que vamos ao diz lá, o que é que ias a contar? Conta lá uma peripécia. Vamos lá ver se isto dá para nós entrarmos aqui. Eu mascarava-me Pai Natal. Não dá? Ah, portanto ele fazia concorrência ao Pai Natal. Eu fazia concorrência ao Pai Natal. Já não chegava o verdadeiro e dá para ir para ali, não dá? Mascarava-me Pai Natal também. O pirata dá-nos uma ajuda para acabarmos a nossa conversa. E a tua irmã não sabia distinguir qual era o falso e o verdadeiro. Qual dos dois é o primeiro a cair? Pá, isto não vai correr bem. Vai correr bem, vai. Eu acho que passo esta parte. Vai correr bem. Já cá estou. Anda. Ora, vai um? Anda. Não, eu ficas mais próximo das tuas fãs e tudo. Anda. Anda. Sem medo. Anda. Sem medo. Antónia, princesa. Ai, meu Deus. É desta? É desta. É desta que temos molho. É desta. Ai. Ah! Ele pegou a mim. Senta-se agora. Portanto, dizias tu... Isto não vai correr bem. O que é que tu foste fazer? Dizias tu... Já não sei o que é que eu estava a dizer. Estás com medo? Tirei-me daqui. Não, estava a dizer que gostas muito do Natal e que se divertem muito. Também cantam na noite de Natal ou nesse dia, não? Por acaso, acho que nesse não dia não. Não há cantorias. Nem fizeste teatro de Natal quando eras pequenino, na escola? Não, por acaso, não. Festas de Natal? Por acaso nunca fiz teatro de Natal na escola, mas o dia de Natal é muito passado entre família. Que doces é que tu não dispensas no Natal? Isto já não vai ao fundo, não portanto pode estar muito, à vontade. Não te deixas muito. Já não vai ao fundo, portanto se não foi é porque já não vai. Eu gosto muito de leite creme. Leite creme, sim, mas postadinho calhar... por cima. Sim. Leite sempre. Creme, se conseguirem arranjar ele come, ok? Não, é o meu doce preferido. É o teu doce preferido, sim. E sim, leite creme. E na ceia de Natal é bacalhau? Já. Yeah. Por acaso não gosto muito de bacalhau. Opa, já somos dois. Vamos eu ser? Não gosto de nada é? Mesmo. Vamos olha, só aqui. É só para equilibrar este lado. Enquanto ele não virar, nós estamos sossegados. Sim, ficamos assim sentados. Ele não vai cair. Temos que ser positivos. Estamos na terra dos sonhos, tudo é possível. Como é que saímos daqui? Ah, saímos pelo mesmo modo. Temos remos, já não falta tudo, é? Sim. Abrem as prendas à meia-noite, abrem as prendas no outro dia de manhã. À meia-noite. Trocamos as prendas. Quem é a mais inquieta será a tua irmã agora, não é? Com as prendas. É a mais nova da família, acho que eu. Sim. E entre os primos, porque reunimos sempre tios, os portanto primos. Portanto, vai tudo lá para casa. Toda a gente. E é muito bom, acho que é a época do ano em que conseguimos estar todos juntos e é muito divertido. E parar um bocado, não é? Desta vida sempre a correr, nesta noite pelo menos conseguimos parar um bocadinho, estar todos juntos em família, pôr a conversa em dia, pelo menos, não é? Não, é pá, e é uma data em que eu consigo ver o meu avô quase bêbado. Oh, meu Deus. É muito bom. Da parte da mãe ou da parte do pai? Da parte do pai. Mas pronto, fica tudo em casa, ele não vai conduzir a seguir, portanto não há problema nenhum. Ninguém está a conduzir, não há problema. Pronto, já sabemos qual é a tua prenda preferida. Nós temos aqui uma série de prendas para te pedir. Nós, em representação de todas as pessoas que vieram propositadamente à Terra dos Sonhos, não só para se divertirem, mas também para te verem, é que cantes mais algumas músicas para nós. Podes oferecer essa prenda? Bora! É? Bora! Está combinado, mas será mais à frente, nesta Praça da Alegria Especial, dia 1, feriado, dia da restauração. Vamos fazer um intervalo, já vamos voltar. Continua connosco a brincar. Até já. Natal, até já. Me lifted off the ground.
Fugir dos piratas! Fujam, fujam! Ora bem, agora vamos ficar de